Olá, olá, olá! Essa aqui é só uma atividade, hein? É só um joguinho. Vamos brincar? Sim! Agora a gente vai brincar de som de dragão. Era uma vez uma dragoa que estava procurando seu filhote. Ela procurou, onde será que seu filhote foi parar? E de repente ela viu 3 cavernas. E ela sabia que se ela soltasse um som, o seu filhote faria o mesmo som, um som igualzinho. Então ela se preparou e soltou um som. Daí, na caverna vermelha, ouviu-se esse som. Na caverna amarela, outro som. E na caverna azul, um som também saiu de lá. Ela sabe que seu filhote emitiu o mesmo som. Onde está o filhote dela, hein? Você sabe dizer? Vamos lá! Isso! Lá está ele, na caverna azul! Ele fez o mesmo som! Muito bom, muito bom! Agora você entendeu, hein? Vamos para mais uma? Agora ela emite esse som. Então da caverna azul a gente ouve isso. Da caverna vermelha e da caverna amarela lá em cima. Onde está o seu filhote? Onde está o som igual? Isso, muito bom, lá está na caverna vermelha, muito bom. Agora a dragoa emite esse som. Então da caverna vermelha lá em cima a gente ouve. Da amarela. E da caverna verde? Onde está o seu filhote? Qual som foi igual? Isso, muito bom, na caverna verde, lá está ele. Agora vamos deixar um pouquinho menos fácil, hein? Vamos lá? Nessa paisagem, a dragoa emite esse som. Então lá nas pedras, lá em cima, a gente ouve. E do castelo sai outro som. Eu acho que eles estão fazendo festa no castelo, hein? Vamos lá, vamos lá. E na árvore sai esse som. E aí, onde está o filhote? Isso, lá está ele, lá nas pedras. Muito bom, é isso aí. Esse joguinho chegou no fim, espero que você tenha se divertido, hein? Ah, e tem muitos outros lá no canal. Clica lá, vamos brincar. Até logo. Tchau. Tchau. Tchau, tchau.